Qual das caixas tem 12 baleias? Vamos lá ver. Esta caixa verde tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Não são 12 baleias. Já esta tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 baleias. Também não são 12. Só pode ser esta. Mas vamos confirmar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Boa! Esta tem 12 baleias. Vamos confirmar a resposta? Ok, façamos mais uns exercícios destes. Quantas ovelhas há? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17 ovelhas. Há ah, 17 ovelhas. Vamos fazer mais um. Quantas flores há? Uma, duas, três, quatro, cinco. Há cinco flores.